A chuva se aproximando do sertão da Paraíba. Tarde de terça-feira, 13 de fevereiro de 2024. Chuva para as bandas do Pernambuco. Muita chuva para as bandas do Pernambuco nessa tarde. Chovendo muito na região de Triunfo. Chuva da boa que está se aproximando, muito calor. Terça-feira de carnaval. Nuvem carregada.